Hükümet burnunu koysun. Há uns gajos que estão a vender pedaços de metal dos aviões que os deitou abaixo dos russos e andam a vender na net para fazer doações. Boa. Ok, está. Eu tenho aqui uma merda qualquer aqui para ver onde é que está. Uma, duas, mais três, ok. Era-me 163, vai para a puta que pariu. Something fast, the enemy will win.
E não, mano. Este caralho, este grado ainda. Vá lá. Sim, são 8 fires e os 2 pods. Ah, mas depois tens, podes usar ali os 16 hellfires se quiseres. Não, porquê? Foda-se. Mano, tu, olha, tu, isso sim, em PVP. PVP sim, agora. Ah, mas até ali acho que podes usar, mano. Para quê, mano? Foda-se. Não especifica, as merdas morrem rápido demais e eu depois carrego para os mísseis. Não é, tu é para fazer o quê primeiro? O Grand Arcade. Mas é para esperar pelo Fésia? Pois, aquele caminhão nunca mais anda das pernas, o caralho, oh, parece que é difícil para ele morrer, o caralho. 2.277 pontos, velho. Eu acho que vou ter que mudar. Não é nada de interessante. Mas perguntar-me ofende? É, se queres à beira de uma pessoa e dizes, olha, você é retardado, é só uma pergunta. ainda vais virem para um. Vais virem para um. Olha lá uma coisa. Ele diz, tanto tu gostas de comida indiana? Sim. Falas indiano? Sim. Interessas por política indiana? Sim. Então és indiano? Não, não sou um indiano. Olha. Não sou. Eu ia fazer cócegas na puta do.
Vais fazer um Winchfield, não vais? Eu vi a 07. Aqui? Ah, não, não é nada. É um P. Hã? Já se foda a balada, morri. Peguei 02, peguei 07, a merda é igual, caralho. Os battles são... são well, é sempre PvP? O quê? O quê? Random battles é sempre PvP? Nossa,